Informação né ato o diretor geral da escola privada Nova da Paz Pedro Nunes quarta semana né e a quintal bot Pedro até tem mais que sira a condição grávida mas a escola continua a oportunidade para sira o dituir exame nacional também estudante sira ne direito e já bem sim rodei tá o embaum a turista sira exame né e já disse que mas bem tamba dit e a tamba dit tetapi ada tetapinha. Nem bem nem se nem tá tu cancela nem lá bem nem é direito e tá cancela nem significa que tá viola sendo direito mos estudante ho inicial ele eri agradece ba parte escola nem befo oportunidade ba sira ho dituir exame nacional mas que ho condição grávida ho senti agradece tebes tamba ho condição ainda sane escola se fona fatin oportunidade me ami dituir exame ne hoje né ami agradece tebes ba diretor da escola adjunto nós professores irá roto. Tua informação durante a escola refere lá hoje de facilita estudante grávida o ritual exame nacional, mas be facilita mas estudante ira que neve mac ia ona oan o de continua escola ia nível secundária. Tua dado estina ne estudante secundária nova da Paz neve tuir exame nacional hamutuk atu sualo resim. Zenia Fernandes, Lamberto da Silva, ZMN.